E ela é dona de uma voz incrível, um talento de muitos aplausos e uma carreira que começou desde pequenininha, tanto na música quanto como apresentadora de TV. Priscila Alcântara está com a gente hoje. Olá. No Band Mulher. Poxa, que prazer. Honra poder te receber. Imagina, aqui. Prazer é todo meu, muito feliz. Ai, tô super feliz, gente. Eu falei pra ela, finge que a gente é amiga, que eu já te conheço há muitos anos aqui, porque realmente eu tô fingindo costume, tá, gente? Lari nem dormiu essa noite, gente, meu pessoal. Do céu. Ô, Pri, conta pra gente. A gente sabe que você começou a cantar muito cedo, com 2 anos de idade. E como é que foi o caminho da Priscila com 6 anos pra ir pra TV? Conta pra gente como foi essa transição. Sim, minha vida foi uma grande loucura, né? Eu sempre quis fazer música, sempre quis cantar e tal. E eu comecei a participar de alguns concursos, cheguei num programa do SBT musical ali, e o Celso Portiolli achou que eu levava jeito também pra comunicação. E acabou pedindo a permissão dos meus pais para poder fazer umas gravações comigo e me mostrar ali dentro da emissora para os diretores. E foi assim que eu ingressei como apresentadora, e foi um presente porque eu descobri uma paixão pela comunicação. Eu atuo na profissão até hoje, e hoje, né, as duas coisas caminham juntas na minha vida. Então foi desde muito nova assim que eu circulo nesse meio e faço TV, faço música e realmente vivo do meu sonho. Maravilhosa. E a gente sabe que você começou desde pequenininha, como você acabou de falar, e assim, agora, recentemente, você começou a apresentar um programa na Multishow, né? Foi. A gente fez a temporada do TVZ. E como que foi pra você voltar e ainda mais com grandes nomes ali, como a Glória Groove, que você tem uma música com ela que é incrível, inclusive. O Livinho, que em um caso, a música com o Livinho que vocês cantaram, estourou, né, gente? Todo mundo visualizou ali, foi incrível. Como que foi pra você neste programa? Ah, foi muito legal. O TVZ foi um programa muito divertido de fazer. É a minha escola, né, o programa ao vivo, então é um formato que eu tô muito habituada, que eu adoro. E foi um programa que juntou as duas coisas que eu mais gosto, né, comunicação e música. E eu falo, me dá um programa pra eu cantar, é claro que eu vou amar, né? E recebi muitos amigos da música, que são realmente presentes, que eu recebi dentro desse meio. E foi muito divertido, a galera adorou, se divertiu junto com a gente, repercutiu muito legal nas redes sociais. E foi uma oportunidade que me lembrou como eu amo fazer televisão. Provavelmente a TV vai continuar aí no meu próximo calendário, com certeza. Ai, vai continuar. E a gente sabe, Pri, que você é muito determinada, né, com a sua profissão. E hoje, a Priscila hoje, você imaginou toda essa dimensão lá atrás, quando você começou, quando era bem pequenininha? Cara, sim, porque eu sempre sonhei muito, né? Eu sou uma pessoa que sonha muito. Então, tudo que eu vivo hoje é, na verdade, resultado de um sonho que eu tive quando eu era criança. Então, eu falava que eu ia ser o que eu sou hoje. É muito louco isso. E por isso que eu honro tanto, porque eu sei que é um privilégio que nem todo mundo tem de conseguir viver, digo, de pagar conta mesmo, daquilo que queria ser quando era criança, sabe? A gente realmente vive num país de poucas oportunidades, de muita desigualdade. Então eu procuro honrar muito a oportunidade que eu tive na vida, e realmente de também usar esse meu lugar como uma ferramenta para trazer pessoas junto comigo, que seja, às vezes, apenas dar um incentivo, né, para que outras pessoas não desistam dos sonhos. Então eu sempre sonhei muito alto com tudo isso que eu vivo hoje. E falando nisso, pra gente fazer um gancho, eu acho muito que você é a nossa Jessie J brasileira. Todo mundo fala isso pra você, meu, né? Meu Deus, todo mundo deve falar isso pra você. E assim, hoje em dia, as mulheres estão tendo um destaque muito grande no Brasil, né? A gente vê a Anitta, a Luísa Sonza, a Ludmilla. E você também está aí caminhando pra ser internacional, assim. Pra mim, você já é incrível. Como que é pra você, falando nisso? Você já se via realmente fazendo parte de tudo isso, sendo uma das mulheres hoje que tem, pra mim, você é que tem a melhor voz do Brasil. Obrigada. Você, a Glória Groove, pra mim também é incrível. Obrigada. E o que você acha, assim? Como que tá sendo isso? O sentimento? Ah, é muito legal fazer parte, né? E principalmente de um momento de tantas conquistas pras mulheres. É óbvio que tem muita coisa ainda pra gente poder desconstruir, conquistar, mas outras, já temos muitas vitórias, né? Então é muito legal poder não só celebrar, mas também fazer parte de movimentos e momentos como esses. E muito legal de estar perto de tantas mulheres incríveis que também me inspiram dentro da indústria. E acho que é sobre isso, né? Sobre a gente se unir para poder alcançar cada vez mais espaços. Exatamente. E, Pri, a gente tá falando sobre mulheres também, sobre as pessoas que estão ao seu redor. Como foi antes a rotina da Priscila na escola? É uma curiosidade que eu tava até conversando com a Lari. Lari, como era a Priscila na escola, na época? Olha, do programa? A minha família e a galera que me rodeava, assim, sempre
fazia o máximo para eu ter a vida mais normal possível, assim. Então eu estudei normal, em horário normal, era tratada normal. E eu fiquei a vida inteira praticamente na mesma escola. Então, fiquei. Tinha amigos mesmo ali. Então ninguém me via de uma forma diferente, assim, era todo mundo amigo. Inclusive, são meus amigos até hoje, assim. Olha que legal. Andam comigo até hoje. Então, foi uma infância, assim, a diferença é que eu trabalhava, né? Tipo, aparecer na TV, era famosa, mas no que diz respeito à vivência, assim, experiência de criança, foi tudo muito, muito normal. Meus pais me criaram de um jeito muito pé no chão, assim. Ai, que bom. Agora, mudando de assunto, a gente sabe que você vem aí de uma carreira gospel, sim, né? E agora você tá ingressou aí no mundo pop. Você tem vontade de explorar outros estilos musicais ou, por enquanto, não? Ah, sim, acho que a graça do pop é que ele é muito diverso, né? Sim. Então você tem muitas possibilidades ali. E eu quero aproveitar que eu tô nesse lugar agora justamente pra desfrutar dessas possibilidades, considerando também a minha versatilidade. Então eu quero aproveitar com certeza. E uma forma muito legal é fazendo feats, né? Colaborações, indo pra outros universos, entrando ali em outros universos realmente que não são necessariamente os meus. Então acho que o pop proporciona momentos assim, então com certeza. Ai, que legal. E momentos assim que a gente vê também nas redes sociais, né, Fri? A gente vê você aqui ao vivo, né, presencial, é tão gostoso, mas a gente acompanha também você nas redes sociais. E você, como a gente, você é da era do CD, não é? Sim. Como é que foi pra você essa transição? Como foi pra você? É uma curiosidade aqui, porque eu acho que é a mais nova que veio aqui. Mas é difícil, eu sou nova, tenho 26, mas meu jeito de consumir música ainda, de consumir arte é super old school, assim. Eu tenho até dificuldade com essa era digital, eu não entendo essa coisa de TikTok, dança, eu não sei fazer isso. E precisa, né? Porque é como as coisas funcionam hoje. Então você precisa estar antenado, faz parte. Faz parte, não tem jeito. Então, mas eu tenho muitas dificuldades. Eu tenho, tipo, eu compro vinil, eu gosto da época que você comprava o CD. Meus pais, tipo, me davam CD de presente, não era brinquedo. Eu ganhava CD. Também era assim. Antigamente era assim. E eu gostava de folhear o encarte, ver as fotos, ver ficha técnica. Hoje as expectativas são outras. Hoje a expectativa é qual vai ser a estratégia de marketing. Exato. É, os tempos são outros. Muito legal, Pri. E você, falando em parceria, você lançou a última música agora, Tudo Pá, com o Vitor Clay, né? Inclusive, que música linda. Eu amo essa música. Conta pra gente como foi a criação dessa música. Eu tava em estúdio com uns amigos e eles me mostraram essa faixa, mas não era pra mim. Era uma faixa que eles tinham feito pra um projeto, outro projeto. Só que quando eu ouvi, eu falei, eu quero essa música é minha, eu preciso gravar essa música. Só que eu sentia que tinha que ser um dueto, assim. E eu e o Vitor, a gente sempre quis gravar juntos. E aí, quando eu ouvi essa música, eu falei, cara, eu acho que essa pode ser uma colaboração minha com o Vitor. Aí eu mandei pra ele, ele adorou. E aí eu sugeri que ele escrevesse o próprio verso, porque ele é um baita compositor também. E foi assim que nasceu. Eu meio que roubei a música. Não foi feita pra mim, mas eu gostei tanto. E eu peguei ela pra mim, pedi pros meninos, falei, cara, me dê essa música, por favor. E o Vitor aceitou. E aí a gente fez a parceria. Que foi linda. Legal. E agora, no dia 8 de outubro, você vai estar aqui em Campinas, no Teatro Isso. Municipal Castro Mendes, às 9 horas da noite, gente. Então, corram, porque, gente, eu quero muito ir nesse show. Ah, vai, você vai adorar. Eu vou super divertido. Por favor, separam aí dois ingressos. Não, vai ser bem legal. É o Priscila ao Vivo, né? Isso. O meu novo show que a gente tá rodando no Brasil. Isso e a gente abriu mais essa data aqui pra Campinas. Ai, a gente tá super feliz de poder trazer o show pra cá. É muito, é uma experiência mesmo. A gente realmente traz uma experiência única pra quem vai. Não tem nada a ver com a experiência de ouvir Priscila em estúdio. Por isso que o nome do show é Priscila ao Vivo. Porque é uma experiência completamente diferente. Que então, legal, vale Pri. E já que nós falamos da música, tem como você dar uma palhinha pra gente de Tudo Pá? Priscila ao Vivo, né? É, Priscila ao Vivo aqui pra vocês do Bando de Mulher. Tudo fica bom quando você vem, sinto aquele cheiro que só tu tem. Fica tudo pá, pá, parará, pá, pá. E continua bom quando você vai, sinto aquele cheiro que só tu traz. Fica tudo pá, pá, parará, pá, pá. Maravilhosa! Obrigada, obrigada. Oh, meu Deus!
Então, só pra gente reforçar, Priscila, ao vivo, dia 8 de outubro, no Teatro Castro Mendes, em Campinas, não é mesmo? Isso aí, gente. Vão, porque vai ser demais. Priscila ao vivo. Priscila e Lari, porque a Lari vai estar lá. Ah, com certeza. Pri, muito obrigada. Gente, muito obrigada pelo carinho. Sucesso. Eu queria que você finalizasse com uma música, cantando mais pra gente, vai, pra gente chamar cantando o intervalo. Cantando? Mais uma... Canta mais, uma canta palinha? Mais pra gente. O que, que eu canto uma palhinha? É... Querem me destruir.